Oi, boa tarde, sou Suvaco de novo, já andei 25 km hoje. Estou a 5 km da cidade de Caxambu, Minas Gerais. E agora eu vou fazer uma fogueira tentando usar só um isqueiro, que é uma coisa bem difícil, né? Ainda mais que ontem choveu, né? Deu chuvisco à tarde. Aí o que eu fiz? Eu coloquei bambu por baixo e os gravetos mais finos e mais grossos depois por cima, né? Agora eu vou com o isqueiro, que o bambu ele é muito bom. Combustível, né? Quando a gente coloca fogo nele, ele pega facinho. Vamos ver se dá certo. Se pegar em um deles, pega no resto. Só que esse vento que tá sem vergonha. Vamos lá. 1, 2, 3, vai, pega. Pega, meu irmão. Pega, tem um monte de gente vendo, vai. Aí. Parece que vai, né? Ó. Será que vai? Vamos ver. Vou colocar mais um gravetinho. Gravetinho aqui. Os outros. Eu acho que vai agora, hein? Eu acho que foi, hein, gente? Viu só? Bambu é a planta da fogueira. Arrou bambu, vai fazer fogo, hein? Fogo, elemento espiritual, se locomovendo, com a sua raiz fincada na madeira, mas sendo a raiz espiritual inicial. Um abraço do Suvaco. A fogueira está aí, ó. Fogo, mas fogo de verdade, hein? Ficam com Deus.